Deus. Só tem essa cena. Yay! Tem tudo bom, mundo? Oh, nem bom, hein, meu? A proposta da Uba, a proposta Quando é isso? Quando é malaça? Nem gledza? Nem bom, hein? Nem gledza, você não faz não, vai dar moa, velho. Essa foi a mão da Uba, tudo bem? Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit!